ada. Hola.
Tudo bom? Olá. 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 Como estão? Y le vamos a meter a la casa. Thank you.
la manda. Dici che te falei! Thank you.
Calma, Nacho. Pedrinho está muito possessivo com a bola e optando do lado errado sempre. Quase que não faz. Thank you.
aqui hoje, não. Rodrigo tá jogando aqui. Tá jogando aqui. Essa bola é um tiro pro gol. Não, não. Ou eu passo, ficamos lá mais um, sei lá, uma meia horinha. Passaste, passaste! Rodrigo! Vira, vira, vira! Vira pra mim! Ai, vai, vai! Abre da porta! Camino, bocha. Para adelante, para adelante, dale. Bocha, bocha, bocha. Mais um. Bueno, acabou se tirando. Não, só isso aqui.